6. Andréia, roda o vídeo. Eu achava que eu era a pessoa mais lerda do mundo, mas não sou não. Eu e o David fomos num restaurante, deixamos o carro com uma nobreza. Na hora de sair, ele me entregou a chave do carro e o carro. Entrei, coloquei o David na cadeirinha, beleza, vim embora pra casa. Aí, na hora que chegou aqui, o porteiro não deixou a gente entrar. E a gente tem que ter uma plaquinha de identificação pra entrar. E eu falei, meu Deus do céu, eu perdi a plaquinha, e agora o que que eu faço? Aí eu desci do carro, falei, olha, sou eu, mas eu só perdi a plaquinha. Aí ele falou assim, não, dona Adriana, eu não deixei entrar porque esse carro não é o da senhora, né? Eu peguei o carro, vocês estão achando que eu sou lerda? Voltei lá no restaurante, aí eu falei pro manobrista, olha, esse aqui não é o meu carro. Ele falou assim, nossa, a outra moça também levou teu carro. Ela, você falou, vocês acharam que eu era lerda? Eu voltei lá pra entregar o carro errado, a outra moça também foi embora com o carro errado e nem percebeu. Tô na disputa pra ver quem é mais. Esqueci.